Minha amiga, chega aqui perto de mim, conta pra mim. O teu dia é corrido? Você anda estressada? Você tem atenção? A tensão realmente está ficando inevitável nos últimos tempos, né? E isso pode desencadear problemas de saúde, como o bruxismo, o que é apertar e ranger os dentes. É um hábito que você não tem consciência, é inconsciente, que muitas vezes as pessoas nem sabem que tem. Veja a matéria. O bruxismo é o hábito de ranger ou apertar dos dentes. Muitas pessoas acham que o bruxismo é só quando o parceiro escuta o barulhinho do ranger enquanto dorme, mas na verdade não é só isso. Ele pode ser noturno, né? Quando vocês realmente arranjam os dentes, ou até mesmo diurno, quando você está no home office, está lá no computador ou na televisão e está apertando os dentes. Nesse período em que nós estamos mais ansiosos, tensos, com medo de perder emprego, a gente não sabe como que vai ser a economia do país ano que vem, ou até mesmo de pegar o Covid, de ver algum parente doente. É claro que isso vai gerar mais ansiedade e faz com que a gente apresente o bruxismo. Acaba que você aperta mais os dentes. Associado a isso, existem fatores hereditários, até mesmo medicamentos que são para tratar a ansiedade, como uma fluoxetina ou até mesmo uma sertralina, eles podem levar a um bruxismo. O paciente pode apresentar mais apertamento dos dentes. Além disso, já foi cientificamente comprovado que algumas drogas, o tabagismo e até mesmo o hábito de ingerir bebidas alcoólicas, eles também podem levar a esse distúrbio. Alguns pacientes, eles apresentam dores na região do ouvido, dor de cabeça, enxaqueca. Observa que os dentes começam a ter trincas, sensibilidade, até mobilidade nos dentes. Alguns casos, o paciente só descobre no cirurgião dentista. Então, ele já passou por alguns médicos para fazer tratamento de enxaqueca, mas somente no dentista que é feito um correto diagnóstico, quando observa a tensão da musculatura durante a palpação, observa os dentes que já estão bastante desgastados, a questão periodontal. E isso pode envolver também um tratamento multidisciplinar. O tratamento, na verdade, ele é multidisciplinar. Na verdade, o bruxismo ele não tem cura. Mas nós podemos amenizar a sintomatologia utilizando esses dispositivos ou placas estabilizadoras, chamada de placa de bruxismo, associado com terapias como acupuntura, práticas de exercícios, meditação, yoga, uma alimentação mais saudável. Você pode também associar com alguns medicamentos. Com a ocasião da pandemia, o meu estresse, a minha ansiedade se intensificaram. Eu notei que eu acordava com enxaqueca, algo que me incomodava todos os dias. Como eu já sou paciente da doutora Fernanda, eu não hesitei em vir procurar ela. De acordo com os meus sintomas, ela me falou que seria o bruxismo e que o que a gente poderia fazer para ajudar seria uma plaquinha de proteção para os meus dentes. As dores de cabeça me incomodavam muito e eu não fazia noção que poderia ser algo ligado aos dentes. Então eu procurei ajuda. Quando recebi o diagnóstico, vi que não era algo tão grave, fiquei mais tranquila e também observei que o meu filho passa pelo mesmo. É o acúmulo de estresse, ansiedade, tá fora da escola, aula online, então tudo isso juntou e ele também tem a mesma coisa. Então a gente vai cuidar juntos.